internautas da Extreme RPG. Eu sou o JJ e tenho o prazer de trazer o episódio número 7 dos recrutas número 15. Meu Deus, temos aí o 15º grupo de novos jogadores aí participando das aventuras da Extreme RPG. Somando por alto, está em torno de, vamos lá, 5 vezes 15, 75 ou 75 com mais 18, a gente vai aí a 95 jogadores que entraram nas aventuras da Gruta, fora as outras que a gente teve. Pessoal, vamos conhecer um pouquinho esse pessoal aí que tá apanhando, tá sofrendo pra lutar contra o Kobolds. Boa noite, jogadores. Boa noite, jogadores. Né? Boa noite, estão na escuta, meus amigos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Que houve? Boa noite na escuta. A galera parece, né? Opa! Pessoal, consegue me ouvir? Um, dois, três. Tá ouvindo mesmo uma boa até agora? Vamos dar uma olhadinha aqui no celular. Eles têm umas quedas de. Umas quedas que ninguém entende. A gente vai sair da mesa. E agora eu volto pra mesa de novo. Uma entrada entra e sai. Pronto, acho que agora volta normal. Boa noite, pessoal. Eu acho que ele deve melhorar a internet, ele deve melhorar. Opa, que houve? Que houve, ah, galera? Na escuta? Estamos escutando. Estamos. Acho que ele não. Na escuta, pessoal. Provavelmente. Aí, falei. Não consigo ouvir ninguém. Ah. O que houve com vocês? Avisa no chat. Vamos lá pro chat. Aí, então não consigo entrar, não. Escutando, mas ninguém. Mas você não tá escutando. Eu aqui não ouço vocês. Vamos ver. Será que caiu o meu áudio aqui? Não estragou, não estragou. Opa. Não. Vamos lá. Quer ver que eu mutei eu mesmo? Não, né? Não, não tô mutado, não. Vamos lá. Não sei. Vamos ver. Agora tá picotando, acho que deu primeiro. Pronto. Resolvido. Gente, falhas. Foram falhas humanas. Victor, vamos passar o pano por cima pra que ninguém perceba. Se apresenta pra nós, Victor. Bem, eu sou lá, boa noite, eu sou o Victor e eu aqui na Extreme. Vamos lá, esse aí é o Victor. Victor, fala o nome do teu personagem, que é o Orc, a classe, a raça. Precisa uma apresentação bem simples pro pessoal conhecer ele aí. Tô com a tua foto, o nome do teu personagem aqui, esse Orc. Ele é um bárbaro, né? Bem, o Okru, uma vez mercenário, ele. Por dinheiro e esse amigo dele, tio dele, matou a família dele. E hoje ele sobreviveu, ou não conseguiu sobreviver, e hoje ele parte em vingança pra tentar matar esse amigo dele, que é também um orc. Perfeito, beleza, Victor. Obrigado pela tua apresentação. Boa sorte aí pra você, tá? Vamos aí depois o nosso valeu, colega, valeu. Tá, Victor. Deixa eu me achar aqui que eu me perdi todo com o áudio. Hudson, se apresenta pra nós aí, Hudson. Opa, Hudson aqui, eu jogo com Caetel, um clérigo da guerra, um ex-anjo também, um Azimar na verdade agora, e estamos aí batendo nas armas dos inimigos. Nas armas dos inimigos, boa. Pedro, se apresenta para nós aí, Pedro. Meu nome é João Pedro, eu jogo com o Bumi, que é um druida eremita, que se isolou na sociedade e agora voltou, né, do grupo de ser morto totalmente. Druida eremita, isso é boa, né? Salvador do grupo no quarto episódio. Nós também temos aí o Jonathan, o nosso guerreiro valente. Se apresenta pra nós aí, Jonathan.
Jorge, é o seu. Oi. Jorge. Olá, galera. Meu nome é Dionaldo. Eu jogo com Jorge, o bárbaro. Desculpa. Jorge. Me atrapalhei. É isso aí, né? Mas se apresenta qual é a tendência do Jorge, porque o Jorge é meio valente nos combates. É o primeiro a entrar e é o último a sair, porque ele sai geralmente morto, né? Eu tô errado. O Jorge, ele é caótico neutro, mas ele é mais levado pro lado do bem mesmo. O único empecilho mesmo desse cara é por causa que quando ele geralmente entra em fúria, não importa o que aconteça, ele tá lá batendo nos caras enquanto os amigos dele estiverem de pé. Aí um bom guerreiro pra ter na linha de frente. E quem que faltou aí? Quem que faltou? Foi o David. O David é de Áspero. Se apresenta aí, cada nome, gente. Eu vou abrir um concurso. Qual o nome mais estranho já entrou no Extreme RPG? Se apresenta aí, David. Enfim, oi, eu sou o David, jogando com a Diaspo, que é uma Tiefling druida do arquétipo Level Fake do domínio do pai. É isso aí, eu fui o que mais caiu até agora. Verdade. Bem, a gente tá aqui numa conversa meio introvertida, mas o clima aqui na aventura tá pesado. As coisas estão acontecendo de maneiras assim bem complicadas. E eu pedi para que os jogadores expliquem, hein? Alguém explique o que aconteceu na última aventura, se alguém quiser se habilitar. E aí, alguém vai? Vai, Jonathan. Claro, porque ao invés de falar primeiro, sou o cara que vai falar. Bem, nosso grupo tinha acabado de sair da caverna, onde a gente tinha feito nosso último combate, onde todo mundo caiu e nosso amigo Boom nos salvou. E então, logo ao sairmos da caverna, escutamos um grito e alguns pedidos de ajuda vindo da floresta. Socorro, tem um monte de gente querendo me matar! Chegamos pra salvar um orc gigantesco pedindo ajuda. Foda, né? E espantamos os kobolds que estavam atacando o time dele, que acabou morrendo todos eles pros kobolds, só sobrando ele, o único sobrevivente. E ele parecia ter pistas sobre onde poderia ser o covil de um dragão ancião negro, talvez. Nós decidimos seguir essa pista para ter certeza, pelo menos, se era ou não o covil dele. E então acabamos pelejando com um grupo de criaturas que eram... Como era mesmo? Eram... Gnolls. Eram gnolls que acabaram nos surpreendendo em um descanso nosso. Nos pegando desprevenidos, pelo menos foi na última hora, quando a gente já estava se levantando do acampamento. Uma batalha feroz e se rompeu nesse campo de batalha ao ar livre. E conseguimos sair vitoriosos. Com só um amigo que caiu, mas conseguimos levantar ele rapidamente. E vencemos a batalha. Perfeito. É isso aí. Jogadores, depois de toda essa confusão, né, o que vocês fizeram? Se tiveram aquele combate contra os gnolls, né? Os corpos ficaram lá. Eu não sei se vocês fizeram o último, mas eu passei algumas informações para vocês. A batalha aconteceu no finalzinho do descanso, onde a Diáspora estava. Foi onde a Diáspora teve o azar de encontrar os inimigos, né? E estava amanhecendo. E vocês teriam assim mais meio dia de marcha para chegar no destino da subida da caverna, né? Antes de vocês saírem do encontro ali dos gnolls, alguém quer fazer alguma coisa antes da gente dar sequência a essa narrativa? Só uma pergunta, JJ. Eu tava pensando em rolar mais um dado de vida. Eu queria saber como é que tá a situação da nossa vida. Tá a vida que a gente saiu do combate, a gente recuperou os pontos de vida? Tá, não recupera ponto de vida nenhum, não sei se tenha tomado poção ou feito magia. Pra ser franco, eu não tenho a vida de cada um da última sessão. Não vou falar, né? Se algum de vocês fez a
fez alguma coisa errada na ficha, eu recomendo corrigi-la, né? Mas se tiver poção, se tiver magia, pode tomar que a gente que lance agora. Descanso curto? Vocês já fizeram descanso longo, recuperaram todas as magias, recuperaram todas as vidas. Só que o encontro com os Gnolls foi no amanhecer. No último horário de turno da diáspora. Consegui explicar pra vocês isso, entendeu? Sim. A gente tentou fazer um descanso curto, não foi? Depois. Peraí. Pra não dar problema. Isso. Kaetel vai usar o. Oração. Deixa eu ler aqui qual que é a magia. Que vai recuperar HP todo mundo, pra ninguém. Calma. É que. Só que tá sem. Tá cru e joga, pô. Não usa essa magia, não, tá ligado? Não, o Kaetel também estava. Que eu lembro que eu tinha tomado porrada. Ele não sei por que o meu. Só que no meu caso, eu recuperei 15 de vida porque eu rolei 2 dados de vida. Se a gente não fez o descanso curto, eu não recuperei esse dado de vida. Aí eu tenho que tirar. Isso. Eu achei que a gente tinha combinado de fazer um descanso curto depois que ele tem os gnolls. Não, mas não tem não. Não quer tem dizer como. Assim, ó, eu digo assim, querem fazer, faz. Mas não, né? Aí é vocês é que vem, não eu. Não pergunta pra mim. Ó, querem fazer um curto? Essa magia aí, ó. Ah, gente, faz. 9 pontos de HP. Todo mundo deixa 9 de vida. Ok, tô full. É, o que eu posso dizer? Não está funcionando aí no Opera. Deu 9 de vida, né? É, eu acho que eu vou ter que me despedir da galera. JJ, tem como diminuir a dificuldade ainda? Não, já era. Tá pronto. Deu. O que foi, gente? Tá pensando? Simplesmente todo navegador que eu tento abrir o Roll20 não funciona. Se eu abrir tipo milhões de guias, fica de boa, mas se eu abrir só o Roll20, trava. Milhões de guias? Não, eu não tô com milhões de guias abertos, foi só de jeito de falar. Sim. Cara, você tentou o Opera, baixou? Não deu certo? Baixei, acabei de baixar e botar aqui. Tava no Opera agora mesmo e do mesmo jeito. É um vírus, deve ser um vírus do teu computador. Tentou reiniciar ele? Tentei. Internet Explorer. Cara, eu tenho que estar meio desesperado pra tentar isso. Cara, eu uso aqui o Firefox e nunca deu problema. Firefox é bom. Não, galera, assim, tá dando problema na mesma coisa. É, quando eu tento, tipo, puxar pra ver o mapa melhor, ou então abaixar o coisa pra, tipo, olhar mais pra parte de baixo do mapa, ele trava na hora, tipo, o navegador parou de funcionar, ele fica assim por uns 15 segundos, aí aparece aquela telinha dizendo pra eu aguardar ou finalizar, se você aguardar ele vai ficar mais um tempão assim. Cara, eu acho que não é, eu acho que é problema da tua internet, você tá entrando travando, porque o Roll20, se fosse problema do Roll20, seria outro computador, né, todas as máquinas, eu tô com 3 computadores ligados, mais o tablet que testando o Noblet, e tá tudo ok. Eu vou tentar abrir aqui pelo navegador do celular. Se eu conseguir, a gente manda ver. Tranquilo, a gente dá sequência. Só que eu não sei se dá pra enviar as coisas e tal, você pode continuar. Vamos lá, voltando ao normal. Jogadores, então, vocês vão fazer um descanso curto, é isso? Bom, não fazer descanso curto. Não. Ok. Não, tá bem. Okay. O Victor orienta vocês. Por favor, retira aí as 15 de vida, se eu recuperei. Eu tinha 20 e poucos de vida, aí eu teria os 15. Né? Então, se alguém puder tirar meus pontos de vida enquanto não entra. O Victor orienta vocês que fica no pé da montanha a pista que ele tem sobre o Covil Cobalt. E da onde vocês estão, vocês percebem, tá? Que à medida que vocês estão numa parte florestal, com flores nativas, só que a uns 2 km da frente, vocês vão caminhando, vocês começam a perceber que a mata toda está deteriorada, né? As plantas começam a ficar ressecadas. Alguém assistiu essa última série muito famosa dos Strangers? Que todo mundo está assistindo aí? Eu queria. A narrativa correta seria. Vocês começam a encontrar um mundo invertido.
Mas assim, o ambiente, a escuridão, as árvores, seria tudo naquela situação, o ambiente da floresta. Eu consegui passar para vocês como é que estaria, então? Só para todos entenderam? Uhum. À medida que vocês vão indo, vocês não conseguem ouvir barulhos de animais. Então vocês já fizeram aí uma marcha de mais umas 4 horas, faltando mais 4 horas para chegarem próximo à montanha. A montanha em si, tá? Ela, vocês já percebem de longe que ela é revoada com nuvens negras, né? Não tá chovendo, né? E vocês recentemente, há 4 horas atrás, era de manhã, 8 horas. Então agora vocês estão tipo meio-dia e tá tudo nublado, bem onde vocês estão. E eu deixo um espaço livre pra vocês. Deixa eu ver se vocês estão no mapa correto aí. Pra vocês fazerem um roleplay, interagirem alguma coisa. Ou eu vou dar sequência à narrativa. Deixa lá pro mapa de vocês. Esse mapa onde que eu coloquei vocês, onde que tá tudo escuro, é pra que vocês entendam que nessa área ali tá tudo nublado. E não existe um terreno de flores ou de ambiente positivo, vamos dizer assim. É um mundo, outro mundo, né? Um outro universo. Jogadores, vocês. Vocês estão andando, não sei aqui, vocês estão andando em fila indiana, correto? Não. Não? Não, eu não ando em fila indiana, não. Você tá doido? E aí? Como é que vai ser? Vai ser assim, eu vou colocar lá no mapa. Não anda em indiana, tá doido. Fica no outro teto de ninguém. Correr logo. Que lindo, eu tô no meio. Sim. Tá mais ou menos desse jeito aí, ó. Perfeito. Eu acho que a princesinha sendo defendida pelos seus heróis. O Krum e o Jorg na frente, um pouco afastado do outro, mas não muito. A Diáspora no meio. Não pode ficar muito afastado. A Diáspora no meio. Pouca coisa pra trás e o Caetel na retaguarda. Isso. Ok. Eu continuo na ativa ou vocês não querem fazer alguma coisa, meus colegas? É, pergunta, JJ. Tem morcego por perto? Você não percebe a presença de nenhuma criatura. Quer fazer um teste, fazer alguma coisa? Se eu tentar fazer um teste, não consegui rolar. Tipo, não tá funcionando o navegador. Eu acho que é alguma coisa. Joga um D20. A questão aqui não é prejudicar o jogador, isso, né? Pronto. Fala um D20 aí pra ver se. Eu tô tentando aqui ao máximo. Qual é o teste pra achar esses animais, se ele quiser? Perception. Eu vou pedir um Perception e dependendo do resultado eu peço um conhecimento da natureza. Eu tenho vantagem no Deus. Deixa eu ir pra ficha dele. Alguém pode, por favor? Não, joga um D20 aí, vamos ver. Alguém rola pra ele, hein? Nossa, tá tão bugado que nem aparece no chat do Rovento. Tirou 8. Você não consegue sentir a presença de nada. Foi 18? Foi 18? Perdão. Eu tô com outra tela de computador, alguém precisa me dizer o valor. Não, mas o... pro Diáspora. Mas quem jogou foi o... É que quando você joga o Perception do Diáspora... Ah, tá. Vocês estão falando que é o Jorge que não pode entrar na aventura hoje? É... Calma, eu joguei aqui a ficha dele. Vocês estão ferrados, Jorge não jogar hoje. Tá louco, ferrou então. O tanque do jogo. Calma. Vai ter morte. É. Tô brincando. É. Assim, ó, você percebe. O que você quer um morcego, Jorge? Não entendi. Explica pra nós a tua ideia do morcego, só pra. É.
A ideia basicamente é utilizar um dos meus rituais para assumir os sentidos do morcego. Ele é cego, do mesmo modo que a gente está ao nosso redor. Mas ele tem o sonar dele que permite tecnicamente uma, entre aspas, visão, porque ele faz o barulho, bate entre as paredes e quando tocar uma criatura, vai ressonar, eu posso ver tipo, o semblante da criatura. É meio que um modo de identificar onde elas estão ao meu redor. Ok, mas e como é que você se conecta com o morcego? É isso que eu quero saber, a tua conexão com a criatura, pra eu poder dizer sim ou não. Entendeu? Tipo, o range, tipo, o alcance. Isso. Não, como é que você quer... Explica pra mim que você quer encontrar um morcego, né? Mas como é que você se conecta com deixa o morcego? Deixa eu tentar castar. É, aqui, deixa eu tentar castar no rovinho. Foi? Você toca uma besta voluntária pela duração da magia. Você pode usar ação para ver através dos olhos. Assim, você tem que tocar uma besta voluntária. Então você vai ter que encontrar um morcego. Você começa a olhar nas árvores, começa a mexer, olhar pro lado. Só que você não consegue achar, cara. Vocês estão no meio de uma floresta. O morcego tem tendências a ficar em cavernas ou em tocas, próximo a montanhas ou cavernas. Mas, tecnicamente, nesse ambiente aqui, como você disse antes, que eu tinha feito o ritual lá, os animais estão fugindo dessa área, então os únicos que ficariam seriam mais ou menos um morcego e tal. Seriam então, criaturas hostis, né? Sim. Mas no local onde vocês estão agora, no meio da floresta, não. Ainda falta mais 4 horas para chegar próximo à montanha. Cara, eu queria ter conjurar um ritual. Pode, eu tô seguindo as 4 horas. 3 horas, que ritual você quer conjurar? Manda aí. Calma. Jogadores, aproveitem. Pera aí que vocês eu sempre me perco aqui. Hábil para vocês comunicarem, tendo estratégias, ideias. Vocês não sabem que o inimigo de vocês é uma tribo de kobolds, né? Apesar de vocês desconfiarem que eles estão assim, foram machucados, diminuíram o número de elementos, desconfiam que podem ou não encontrar um dragão ou uma criatura feroz. Estão vendo que o ambiente está totalmente deformado, vocês estão entrando numa situação que não estava no script da missão de vocês, não da história, né? Da missão de vocês. Tudo isso vocês têm que agregar para saber o que vocês vão querer fazer, tá? Tô dando essa liberdade pra interação de vocês. Antes de matá-los. Então, eu usei detectar a magia como ritual para ver se eu percebo alguma aura mágica nessa atmosfera esquisita que a gente entrou. Toda ela é mágica. Toda ela é mágica? Eu consigo, é de alguma escola específica? Porque o Detecta Magia permite descobrir isso? Assim, você detecta vários fatores e elementos mágicos. Mas você sabe que não está numa magia. Mas você percebe que essa alteração do terreno foi feita por um elemento mágico. Você sabe que não seria feito natural. Ok. Agora, a escola da magia, você não detecta. Ok. Se você não detecta uma escola da magia, isso quer dizer o quê, meu amigo mago? Eu não vou dizer porquê, eu não vou dizer o quê, mas... Tá na cartilha de um bom mago. A gente tá lascado. Não sei. Magão. Não sei. Eu sou um doido, mago. Eu posso fazer um teste de natureza ou sobrevivência pra tentar identificar o que um dragão faz? Deixa eu explicar pra vocês, deixa eu falar uma coisa. Eu tô brincando, pra quem tá vendo o vídeo aí, que eles mesmos inventaram essa do dragão. Não tem dragão na aventura de hoje. Então não vão nessa vibe, porque vocês vão ficar mal. Mas faz o que você quer fazer, detecta o que você quer fazer, diga aí. Não, no canto, a gente já sentiu que o local tem alguma presença mágica nele. Duas horas. Eu ia tentar um teste de natureza, mas isso não vai servir. Sim, vamos continuar caminhada. Você sentiu isso sim, sem problema. Beleza, vamos continuar caminhada, não tem muito o que fazer, velho. Mais alguém quer fazer mais uma ação? Gente, chegando ali a uma hora próximo da. Do Covil. Tocouviu não, né? Do local, vocês percebem várias pegadas de kobolds. E nesse caminho que vocês estão caminhando,
existem várias trilhas. Não está sendo uma pegada numa linha reta, num caminho reto, né? Vocês estão encontrando várias trilhas. Vou trocar vocês de mapa. Chegou a hora de trocar o mapa da aventura. Estamos na hora da aventura. Não sei se a empolgação do JJ vai mudar medo ou alegria. Eu não queria dizer nada, mas JJ tá tentando aí trocar o mapa, o meu corpo começou a, tipo, entre aspas, funcionar. Ah, tá, não. Cara, mas o negócio é que o mapa tava muito grande. É que aquele mapa tava grande, me toquei agora, desculpa, o erro foi meu, Jorge. Se você ver o novo mapa de Charlie, tem mais de 40 mega, mas não sei se vai rolar. Tô fazendo novo mapa de Charlie, quando eu vou destruir a cidade agora, né, e matar todos os jogadores... Ah, desculpa. Desculpa, se esse Shai for destruído, o que vai acontecer? Vamos virar um bando de nômades? Não, tá ligado? Tem jogador querendo virar rei, tem jogador. Daí vocês vão criar uma vila nova, vai ter um novo prefeito, votações de jogadores pra eleger um novo prefeito. Não sei o que é isso. Jogadores, essa é a zona que vocês estão entrando. Toda deteriorada, desculpa meu para linguajar, só coloquem a ordem que vocês estão aqui nessa posição do mapa, por favor. E fala se você queria fazer o ritual, não sei quem falou alguma coisa. Tenha sido eu do morcego lá. Quer tentar achar um morcego? Agora você consegue. Nossa. Um amigo rolou 17, outro rolou 18. Se eu tentar rolar aqui, vai sair um bonito. Certeza. Eu tô tentando entrar aqui novamente. Se eu conseguir. Por enquanto alguém faça algum outro. Eu acho que você vai conseguir, tudo sim. Vai tranquilo que você consegue. Tá uma tela preta aqui, né? Tá indo, tá indo. Jadrota, a gente tá entrando aqui numa caverna, é isso? Vocês já entraram numa caverna, só que um terreno para entrar numa caverna. Vocês estão entrando próximo a uma montanha, né? E de acordo com o Victor tá explicando para vocês, é por aqui as informações que ele tem do perfil do Cobalt, né? Do Covil ou aldeia, onde ele viu uma grande circulação de Cobalts e onde o grupo dele estava saindo daqui para informar a cidade de Shaedo do que estava acontecendo. Entendi. O que você quer que rola aqui, Jorge? É a percepção pra achar o morcego e tal, mas acho que eu consigo. Eu acho que eu consigo ver o mapa também, tô vendo pelo menos a pontinha dele. Que bom, não, esse mapa é mais leve pra você. Mas ainda tá travando. Eu tentei entrar aqui no jornal e travou. Alguém rola um D20 pra ele aí? Alguém rola a percepção pra mim, por favor, pra gente adiantar. Eu vou lá. Tenho vantagem? Tenho. Quer dizer, vantagem não, tenho proficiência. Ah, então 14. 14 já tá. Cara, você vê uma toca de morcego. O teu 14 você consegue encontrar alguma coisa. Ok. Tipo, a criatura tem que, entre aspas, eu tenho que tocar a criatura. Ei, amiguinhos! Animais. Tem os dois druidas, tá ligado, aqui. Será que seria como algum de vocês, tipo assim, falar de atar um no meu braço? A diáspora fala com animais sem precisar usar habilidade. Olha! Vai falar com pouco. Uou! Só que pra não dizerem que eu tô mentindo, calma, cadê? Todos nós estamos vendo a toquinha, né, JJ? Então, eu marquei aqui, ó, acabei de marcar. Ué, cadê? Ah, tá. Ei, amiguinhos! Vocês podem me ouvir? Vai gritar pra você, caralho. Eles vão sair voando. Miki! Ó o mímico aí, ó. Vem aqui!
Você consegue fazer, manda magia, você consegue fazer a criatura e falar com você? Lê pra nós aí. Ó, você ganha a habilidade de dialogar com bestas e feéricos. Bestas podem entender sua fala e você ganha a habilidade de decifrar os ruídos e movimentos em palavras ou frases. Grande parte das bestas falta inteligência para entender ou compreender conceitos sofisticados, mas uma criatura amiga pode transmitir o que foi visto ou ouviu recentemente. Bom, cara. Então você conseguiria falar com ela, né? Sim. Eu consigo interpretar o que, que ela fala, o que, que ela quer dizer quando faz algum ruído ou algum gesto. Então o morcego sai voando de um buraco e vai parar no teu ombro. Mas você tem que perguntar pra que a minha pergunta pra quem tá vendo o vídeo poder entender, Diáspora, você tem que perguntar pra criatura, né? Uhum. Eu tenho que conversar com ela. Cadê o baiano? Que você ia conversar? Então, Okru, por que você queria um morcego mesmo? Okru não, Jock, por que você queria um morcego mesmo, hein? Sentido bestial, quero ver pelos olhos dela, na verdade, ouvir pelos ouvidos dela. Então, amiguinho morcego, eu vou te chamar de Jorge Júnior. Você pode ajudar aqui o meu colega? A gente realmente está precisando da sua ajuda. Eu pensei que você, com essas suas belas asas e belas presas, poderia ser nosso amiguinho por um tempo. Sim, amigo. Sim, amigo. O que, que você quer? Eu quero comida, eu quero sangue. Ele morde você. Sangue de demônio é bom. Faz um teste de vontade, Aspro, pra ver se você tá gostando disso ou não. Ele tá chupando tua vontade. Vontade. Tô brincando. O cara gosta de tomar uma mordidinha. Tô brincando. Que você... Fala aí, qual é a tua pergunta? Então, quando você terminar a sua refeição, o meu amigo só presa em você um instantinho. Ele começa a fazer as asinhas assim e tá no teu ombro. É, foda-se, ele não ele que ele pode sugar bastante sangue em mim. Vai, João, é só ele tocar. Vai, encosta nele aí de uma vez. Fica namorando, bicho, não. Fica aí, te dá uma balinha de sangue? Pode crer, eu garanto que o sangue dele é bem melhor que o meu. Te dá uma bala, vem cá. Uma bala. Tem problema, ele vai lá no teu... Sai da frente, da frente. Falou. Meu Deus. Nossa. Vai, volta ele logo no ombro aí e vamos mandar ver. Vou soltar aí a informação da magia de novo. Só lembrando que literalmente quem tá assistindo aí, eu realmente estou cego, não estou conseguindo ver o mapa, estou com problemas aqui no computador, tô tentando jogar. Ok. Já que eu sou cego. É quem agora? O problema é fazer alguma coisa, senão eu vou mandar o vai, bicho jogar. Sair por aí. Pode mostrar. Pode mandar. Então, é aí que cara, eu não tô conseguindo fazer o mapa, acho que eles não entenderam essa parte. Cara, fala o que é que você quer fazer. Eu quero que tipo, ele use o sonar dele pra identificar se tem alguma criatura próxima a gente, esse tipo de coisa. Pronto, amiguinho, agora nós só precisamos que você dê a volta pela caverna usando seu sonar. Cobold! À frente! A frente, sangue de Gobot ruim. JJ, Caetel vai puxar isso e o martelo vai tentar andar pra frente. E vai jogar um Perception pra ver se encontra algo dele. Como eu tô com um problema no Roll20 com a luz dinâmica, entendam que as manchas essas manchas escuras. Tá, vocês não conseguem ver o que tá adiante. Assim como quem tá adiante não consegue ver vocês. Entenderam? Uhum. São como paredes em cima, são pilares, ok?
Peço desculpa por esse pequeno transtorno. Mas, Carretel, o morcego diz: Cobolds, Cobolds, Cobolds. E sai voando do ombro do nosso colega. Cobolds, e vai voando por aqui, ó. Cobolds, Cobolds, Cobolds. Todo mundo consegue ver? Só pra quem tá vendo o vídeo entender. Ele grita Cobolds, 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 mas quem entende é só o Diáspora. É isso, né, Diáspora? Então, ele nem precisou tocar no ombro, então, ele só falou. É, pra linguagem normal, né? Seria. E ninguém entende, só o Diáspora entende, né? E ele sai correndo e pousa no ângulo aqui. Só pra deixar ele aqui pra ver se ele vai morrer. Lembrando que o Jock tá vendo com os olhos do morcego. É isso mesmo. Neste caso, o Jock só que eu tô cego pra o meu redor. A habilidade do Jock é pra ele usar os sentidos do morcego. A minha habilidade é pra falar com o morcego. Pô, caso, então, o Jock veria o que o morcego vê. É isso? Sim. Isso. Ele ouve. Então, ó, eu vou dar aí um D300 pra você, Jorge, um D300 pra você, Jasper, pela magia combinada. Então não adianta eu esconder as criaturas, que tudo que o morcego vê, o Jorge vai ver, correto? Sim, enquanto ele estiver usando essa habilidade. É isso mesmo. Opa, foi até um resultado bom aqui. É, assim, alguém acreditaria em mim se eu tivesse mexendo a barrinha procurando o mapa e o mapa não aparecesse pra mim? Acredito em chamar. Agora, sim, acredito em deixo. Pronto, conseguiu? Chamei todo mundo pro mesmo local. Deixa eu ver. Não, tipo, tá só a tela de trás do Roll20, tá? Parece que tá muito. O que que tá acontecendo, velho? Tranquilo, vai ter mais uma continuidade aí. Eu tô tentando aí pra ajudar o grupo. Com certeza. Ah, relaxa. Eu não vou fazer muita coisa no CDC seu machado nem na cabeça de alguns bichos. É o que eu tento fazer. Opa, acho que. Calma, acho que eu consegui ver. Essa visão aqui, Jorge, você. Eu tô liberando pra todo mundo ver por causa da tua deficiência aí que você tá tendo, né? Eu vou entender. Eu tô conseguindo ver. Eu tô conseguindo ver. Você tá com. Ah, eu tô conseguindo ver! Nossa, que felicidade, cara! Aqui onde que tá o morcego parado, né? Olhando assim. Depois dá um sangue pra ele, ó. Olhando pra cá. Então vocês têm todo esse ângulo de visão. Peço pra que vocês joguem as suas iniciativas, que vocês tenham uma ação livre. Boa sorte a todo mundo. Espero que não morram. É, Roland. É, pergunta. Alguém tirou os 15 pra tirar do meu token? Mas adicionou os 9 da cura do carretel? Adicionou? Ah, vai lá. Obrigado aí. Qual é a tua ação aí, parto, velho, pra fazer primeiro? Sim, a gente tem uma ação livre em frente a eles, né? Tem sim. Por enquanto eles não sabem que vocês estão aí. Antes de eu fazer alguma coisa, eu quero conversar com o meu grupo. A gente, no caso, o Jork pode, se vocês falar pra gente, a localização. Pô, onde ele viu, não, eu aviso, claro. Não tem essa de esconder, não. Então, vocês querem fazer isso de um jeito delicado ou de um jeito bruto? Uma boa pergunta. O Krum quer matar. Bruto. Não, olha, vamos pelo menos ser inteligente com os primeiros. Tipo, eles estão. Eles parecem, pelo que eu senti, estarem esperando a gente. Por que a gente não tenta fazer uma emboscada? Tipo, vai dois por um lado e atrai eles, enquanto o resto pega eles por trás. Assim ganha vantagem nos ataques, sem precisar que eu use minha fúria. Porra, vamos separar agora. Cara, é o Bárbaro dando estratégia pro duplo, velho. É isso. Tá dando o que quer. Então eu e o Dumi vamos pelo outro lado? É, ó, faz assim, eu e o outro vamos pela direita, vocês podem, depois que a gente começar a engajar no combate, vocês podem tentar passar pela
pela esquerda. Ou a gente vai pelo final da esquerda, e aí quando eles forem atraídos pra lá, vocês pegam pela direita. Cara, eu não entendo o que vocês, velho. Ah, deixa eu tentar. Clérigo, pesado, faço barulho pra caralho, os caras querem que eu vou. Porra. Ah, não, você tá vai na frente. Quer me fuder no meio, velho. Vem comigo na fé. Eu tô, a gente. Ó, vamos por aqui, a gente atrai a batalha pra cá, tá ligado? E o resto do grupo tenta chegar por aqui ou por aqui, de preferência, por causa que esse grupo aqui pode ter uma linha de visão pra aqui, ó. Sacou? Concordo. Vou apagar minhas coisas aqui agora. Ok. Então. Tô de acordo? É isso aí, né? Eu concordo. Você é bom, né? Eu dei tipo minha na parte que não tem arma do carreta pra não fazer barulho. Chamei ele pra. Oh, peraí, deixa eu usar a régua pra ver o quanto. Acho que agora vocês vão ter que rolar a stealth pra chegar perto dele, né? Não, a gente quer só chegar perto deles e atrair, fazer um barulho mesmo. Eles vêm pra gente. Diastro, o Bumi e o Diastro. Diastro, qual é a tua? E talvez o outro. Eu vou só me movimentar um pouquinho mais pra cá. Porque eu vou querer esperar o resto do grupo fazer ação aí. Orkun, qual é a tua ação? Vamos lá, boa sorte, pessoal. O Orkun vai seguir a ação que o Jorge comandou. Quer tentar a furtividade para a exportação ainda não? Você que sabe. Eu recomendo vocês me esperar, porque eu posso conjurar crescer espinhos. Aí. Está no espinho, é castado por... Não percebe. Temos um plano? Manda ver, pô. Mas o problema é: eles vão atacar a gente e vão correr. Eu acho mais interessante você usar os espinhos pro grupo que tá lá atrás. Tem espinho pra todo mundo. Isso aí. Caraca! Beleza. Um cara, hein? Um espaço desse mapa tem outro. São 6 quadrados, né? 9 metros. Isso. Isso que é confiança, hein? Spin pra todo mundo, pra Diamond. São 6 quadrados, né? Então. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente pode usar eles parados como ação mesmo. Tipo, movimentação é a parte, mas tipo, é melhor que todo mundo faça isso e é melhor que seja no nosso turno, por isso. Que aí, pelo menos eu e o Krum conseguem tacar as H. Por falar nisso, eu dei uma H minha, que eu tinha 4 e o Krum só tinha 2, dei uma pra ele. Ok? Então, Jorge, tô bem. Já andou? Já andou. Todo mundo rodou? O Caetel que vai conjurar o escudo da fé no Jorge, que tá do lado dele, pra ele Minha CA tá 18 agora, delícia. Turnivo. Ah, é. Carretel foi o posso último. Posso tirar? Pode? Ah, por favor. Fala. Desculpe. Eu queria tirar um livro, tava dizendo de armadura e tal. Eu encontrei a foto que, tipo, mostra ele sem capa. Pelo visto, a armadura vai, tipo, na manopla mesmo e no peitoral. Assim, a ideia dos caras que também usam a Constituição na CA. É que eles literalmente seguram o Araki. Quem usa sabedoria apara, que é desviar, tipo, segurando o ataque. E quem é destreza, ele não tem armadura bastante pra proteger ele. É a ideia de proteger. Só pra deixar claro, pra mim, não é bárbaro de armadura. Eu interpreto o personagem de acordo com a imagem que você manda pra montar o teu avatar. Ponto. Sim. O negócio que eu quis dizer é que e não tá mostrando. Tá mostrando como ele realmente tá. Se quiser quando a gente tá sem a capa, fica melhor ver. Quando vocês estão andando pra, aqui, gente, se tiver uma ação inteira, ninguém fez teste de stealth, que vocês queriam ser ouvido, né? E à medida que vocês estão caminhando ali, vocês começam a ouvir um barulho. De repente uma criatura vem correndo pra cá, ela olha, vê o bug e ela começa a gritar. Eu tô uma porrada. É, vamos voltar aí. 5.
Quando ele grita, tem mais um movimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6. Muito bom. Ele te vê e só grita, Bruno. Ele não tem ataque. Ataca o velho, o velho doido. Ah, vai pra puta. Não, perdão, ele tem sim, tô brincando. Ele olha pra você e você vê que ele puxa um tipo de um punhal, o Cobalt, e lança em você. É o que ele tem, punhal. 6 acerta? Não. O outro também faz a mesma coisa. Punhal velho, tipo uma vaca velha. 13 acerta? Não. Quando os dois gritam, parece que o outro Cobalt, um Cobalt mais bem uma espada longa, ele chega atrás dos Cobalt e grita. Fazem um berredo e agora é ação de vocês aí. Jasper, você. Cobalt, não me dão medo. Bumi vai gritar assim, ó. Não cheguei perto. Cara, quando eu vejo esse Cobalt aí da. Ele tá atrás de você, né? O Cruz vai falar que é assim, ele atropelado na carreira. Quando eu vejo o Cobalt da espada, eu falo isso, o Cobalt não me dá medo. É pra lançar zombaria viciosa nele. Teste de destreza de sabedoria, JJ. Ok. Teste de sabedoria. Ih, os bichos ali. Cara, ele tirou 11. Não passou. Puta, 4 de dano. 4 de dano, ele tem desvantagem no próximo ataque. Perfeito, ótimo ataque, Jasper. Foi no errado. É no de espada. Opa, já de espada passou. Que? Ele tem mais um de passou? 13. Ai, que bosta. Ele tem 3. Você, Mayork. Mesmo assim, foi um bom ataque pro mago. Pode mexer nele. Sou um druida. Orkun, você? Não, sou eu, né? Eu vou me movimentar. O Orkun vai correr, se movimentar. Tá pra cima dos caras que estão à sua frente. Desse carinha que tá mais à frente. Vai disparar. Vai dar disparar. 1, 2, 3, caramba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, beleza. Pô, que pulo que você deu, hein? Fura. Aí o JJ ainda pode ter mais uma ação? Você usou disparado, então você usou dois movimentos. Ação. Você não tem ação daí. Então, fúria é ação bônus. Pode entrar em fúria? Pode entrar em fúria. Sim, senhor. Boa. Então o Bruno já entra logo em fúria. Perfeito. Já acumula todos os poderes que você tem. Agora é você, Jorge. Aham. Bem, continua gritando, se afastem, não deixa esses três aqui. Calma, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade, eu posso movimentar 6 quadrados por coisa porque eu tenho um movimento extra, eu tenho mais 3 metros. Então aqui é 6. Perfeito. Beleza. Tipo, eu posso vir pra cá. É 3 e 8, cada quadrado é 1,5. Então é 8? Ah, então eu posso mover mais 7 e 8, eu posso parar aqui, né? Isso. Deixa eu ver, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Vou tentar mandar uma azagaia naqueles caras ali, lá atrás. Tô ignorando aqui dos lados porque eu tô acreditando que a galera consegue, tá ligado? Tô zombando mesmo desses merda aí que não vão me acertar. Deixa eu ver. Ah, pera, desculpa. JJ, é pra fazer aquele negócio, né? De tipo. Tipo, ignora isso pra eu fazer o negócio. Tipo, de marcar você, fazer o ataque e tal? Sim. Certo? Peraí, ignora esse aí. Opa, pera, fiz isso, deixa aqui. Ataque. Eu. E no...
Deixe mais de trás possível. Estão sem distância. Imagem especial. Esqueci de colocar as imagens especiais. Boa. Você atacou. Eles estão sem imagem, tá? Desculpa, não deu tempo de colocar. Nem me lembrei. Tudo bom. Mas você atacou quem? Mostra aqui, atacando. Só para eu tentar atacar esse. O mais de trás aqui, o mais protegidinho. Qual? Esse aqui? O sacerdote? Deixa eu ver se é esse o nome dele. Cara, deu só pra assim. É você, Jorge. Tendo a tua linha de visão. Você, agora entendi a tua pergunta, você não conseguiria atingir ele, tem dois kobolds mais um amigo na frente. Desculpa, eu não tinha entendido antes, perdão, mas é óbvio. Beleza. Que eu não atingiria, né? É que tá são bom. Criaturas pequenas e hábeis, se fosse sozinho assim, ó, eu estaria 100% de acerto. Mas desperte sendo para a ação, então? Não, não, pode corrigir tua ação, o erro foi meu de não te comunicar a você. Pode usar o mesmo ataque em outra criatura se quiser, não precisa fazer outro ataque. Não, foi então pode ser. O dano porque... pode ser em qualquer um. É porque, tipo, a única outra criatura, tipo, se minha linha de visão tá obstruída pra o Dokrun, só sobraria o arqueiro lá embaixo e esse outro em cima. Isso, esse que tá em cima. Esse aqui tá livre, o arqueiro você conseguiria com alguma dificuldade. E esses aqui estão tudo abertos pra você. Beleza. Qual que você vai atacar? Bom, se você matar, você vai se ferrar. Pronto, eu não tô conseguindo mais selecionar as coisas. Ué. Perdão? Só clicar em cima e atacar. Tem que ter clicado. Não, é o mapa mesmo que deu problema de novo. Tá, então por exemplo, fazer seu ataque em quem? No arqueiro? No, ó, dois quadrados abaixo do Krum, ok? Ok. Pegou lá. Não entendi, perfeito. Você, Carretel. Carretel vai correr até ali. Uau! E vai pegar a besta que ele tem e vai dar uma bestada nesse mesmo que o menino. Isso mesmo que o menino atacou. Você percebe que ele tá concentrado no meio orc aqui. Teu ataque pode ser com vantagem devido ao combate, tá? Sem problema nenhum. 22. Eu rolei errado. Rolo de novo? Por que rolou errado? Besta. É porque eu rolei direto na ficha, é costume. Não tem problema. Não tem estresse. Você atingiu. 7 de dano. 7 de dano nele. Você é Boni. Ô, ele vendo que correu e lá atrás tem muito kobold. Um quadradinho pra frente aqui, ó. E pisa o pé com força no chão. E que a estrutura do chão treme. Tudo passando por debaixo desses três kobolds. Não faz nada com eles. Só que de repente. Eu vou desenhar. Ah, se preparem. Acho que era o que eu ia fazer. Não. Essa área aqui explode. Deixa eu cachar. Posta aí, Rotário. Erupção de terra, só ver. Erupção de terra. Boa. De trás, na passagem do teste de destreza. É, mas ela fica aqui embaixo? Fica tudo em fogo, é isso? Não, aqui, ali. Ó. Olha que eu acertei. Onde ele? Nos outros kobolds. Por que você quer jogar lá, cara? O perigoso tá aqui em cima, meu. Não estraga a aventura. Alguém estava falando sobre mago hoje, né, JJ? Aí, ó. Porra, meu. O seguinte, ó. Eu vou realizar um teste de arcanismo. Tá? Você vê essa magia, eu vou realizar um teste de arcanismo. Perception, pra ver se eu descobri quem lançou. Não dissipei. Ah, tô brincando. Silêncio, né, galera? Rola a magia pra você ver. Silêncio. Explica pra nós o que aconteceu quando eu tô fazendo o teste. Eu achei que ele arrebentou e jogar em mim. É assim, ó. A terra embaixo deles explode.
3d2 de dano em cada criatura que não passar um teste de destreza. Porra, se ela passar, ela toma metade do dano. Não posso falar palavrão. 23 de dano, cara. Não posso falar palavrão. Tá, como é que funciona? Você matou quantos? Não sei, depende de quem não passar o teste aí, nem da vida deles. Ô JJ, se algum deles tiver menos de 11 de vida, já pode ir matando. Sim, tô trabalhando nisso. Faz um roleplay aí legal, Rune, pra eu poder ir fazendo as coisas aqui. Mas então, ele vendo o Okun correndo disparada, ele percebe que era oponente demais pro Okun enfrentar. Então ele pisa na perna e aí sai uma rachadura estranha na frente dele. E aí eles acham que é inofensivo, né? Mas depois lá atrás explode a terra, voando com a bola e voando tudo. Isso é uma magia de concentração. Fala? Deixa eu só melhorar um pouquinho essa interpretação dele, só um pouquinho. Quando a explosão ocorre, o Okru ele quase entrou na zona de explosão, ele viu aquele negócio, a terra subir. Aí ele meio que fica um pouco desnorteado, entende? Olha pra trás, posição de soltar magia, e mandou um beleza pro velho, legalzão. Cara, não passou nenhum, velho. É, todos recebem uns 27 de dano lindo. Ô, mestre, a gente tá com medo, que a gente é muito fraquinho. Pelo taco escoboso. Tô louco. Ah, o Bumi é um demônio. Agora falta a sacerdotisa. Ah, levou. Ei. Poxa. Levou. Gente, não essa sei de vocês, mas eu não achei graça nenhuma. Quando é fácil demais, né, mãe? Até tirar graça. Mas o Xamã tá vivo aí, pô. É. Ai, detalhe que isso, esse campo ainda vira terreno difícil, viu? Roubar aqui, viu? É, vira difícil, terreno. Rony, você fez o último ataque. Agora tem o ataque surpresa, não, o ataque de todos esses caras que você matou, parabéns. Pode rolar um D300 aí de bônus pela tua ação lá, né? Como é terreno difícil, né? Ele só pode rolar, andar isso aqui, né? Caraca, matou todos os kobolds, isso aqui pode sair. Nossa. Você só vê a correndo a sacerdotisa dar um grito, né? Yeah! Você vê ela se movimentar. Cara. O J ficou sem chão. Fiquei sem chão. Raio 12 metros, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 quadrados, 1,5 metro, dá 18 metros, pega. Você só vê ela olhando com o olho assim, você não vai ver o olho, né? Você fez a tua magia, né, Bruno? Daí você vê tipo duas lanças, duas orbes na mão dela brilhando, né? E elas vão em direção a você. Ixi. 16 pega? É, já pega. Então levou 7 de dano, 20 pega? Pega. 7 de dano e faz um teste de reflexo, senão você perde o movimento da próxima rodada, que você vai ficar com os pés e corpo congelado. Então, como ela testa essa magia? Fala. Pode falar, tem alguma reação? Magia? Então? Eu vou testar a minha magia. Eu vou rolar aqui pra você ver. Absorver o elemento. Ela é uma ação bônus? Não, é uma reação. É uma reação. Boa, parabéns. Porra. Isso aí. Caralho, borracha se tiver dois meses. Tá, agora eu gostei de ver. Da magia. Toma 7 só. Isso. Mas toma o. Tem que fazer o teste, né? Pra. Eu vou fazer, peraí. O teste é de
É reflexos. É... Destreza. Tranquilo. Alguém fala kobold ou dragoniano? Eu falo. Eu já vou falar o que, que ela falou. Primeiro vou terminar meus ataques aqui, tá? Nessa hora, você percebe que um kobold vai pra em cima do Bunny. Ah, o Bunny tá ali, ó. Esse agora vai com um lá, kobold. Bunny, um ataque em você? Não. Opa, errei. Beleza. Errou. Outra. Não vale esse, não valeu esse ataque, Bunny. É fundo, é. Ele vai usar um outro punhal em você. Ah, tá. Um punhal. Agora é crítico. Puta. 21, só um. 19, quase. Mais 21. Um pegou. 21, outro punhal. Ô, Bonnie, é o seguinte, ó. Eles atacam em bando e sempre atacam com vantagem. Ah, vantagem. Nossa. A felicidade se transformou em tristeza tão rápido, meu Deus do céu. Nossa. 63. Aumenta o dano causado do ataque em 9 e multiplique por 2 vezes o seu crítico. Porra. Então vamos lá. O ataque dele foi. Você tá acima do nível 5, Bunny? Que é outro nível? Nível 5. Então é isso aí. É 5, é 9. Ele tirou quanto de dano no crítico ali? Puta, só 2. Crítico foi 5. 11 de dano. 2 mais 9 dá 11. E o dobro, ao todo ele tomou 21 de dano. Não, errou. Calma. Não é isso não. Lê direito. Ele vai duplicar o crítico. O crítico foi só 5. Então é 10. Mais os 10. É isso. Ó, ele tomou 9 de dano, mais os 2 do dano normal. Não, e aí o crítico dobra. Multiplica o crítico. Sim, der. Multiplica por 2 seu crítico. 2 vezes 5, 10. Tá certo? 21 de dano. E tem mais um outro guerreiro. Guerreiro Kobold. É ser chato ser gostoso, né, Bunny? Que te ataca também. Todos eles atacam por vingança. Eles viram o que você fez, Bunny. O último guerreiro, cara. 26. Puta. Falei outro palavrão, meu Deus, outro vídeo vai ser bloqueado na internet. Ai, caraca. Cara, bonito. Family friend. Eu tô dizendo, gente, hoje eu tô com sorte, cara. O primeiro entrou e agora eu vou cortar tua cabeça, Bernie. Chegou estragando minha aventura, matando todo mundo. 8. Não, o que que eu tirei? 8? 8? É. 12. Pode realizar um novo ataque e aumente o dano causado em 11. Então tá. O 11, eu tenho 11. Caiu. Já caiu. Não, calma, vou até o fim agora. O guerreiro arqueiro, Bernie, atacou você, deu 26, que foi o crítico. Então ele deu 9, 5 mais 11, né? Que daria 5 mais 11, 16 de dano, correto? 16 de dano, mais 3 de crítico, né? Daria 17. Certo? Aí você fica com 0. Ponto. Ok? Isso. Depois de 0, você tem mais o segundo ataque 25. Que deu 0 de dano. Por quê? Porque ele tirou 1 e tem menos 1 na força. O segundo ataque ele acertou, Bernie. Só que, cara, em vez de ele dar um ataque pra você ficar com menos 2 na falha crítica, é menos 2, né? Ou menos 1? Menos 1, você tem tanta sorte que ele atinge a terra. Né? E sabe aquela palavra, Bernie, que eu ia te falar assim que eu terminasse meu ataque? Não. Eu não vou te falar. Jogadores, eu encerro o turno com a criatura falando. Opa, o Bunny entendeu que ela é desse, lembra? Mas só que o Bunny morreu. Ah, ele escutou, mas ele não pode falar, entendeu? Tá pegando. Entendi, tá. Eu vou jogar um D20 só pra fazer a iniciativa da ação que eu tinha que ter, né?
10. Uhum. 10 dá 15. Então eu entro na ação da maguinha. Se ela estiver viva, né? Agora você, Diáspora. Diáspora, salva a gente! Mas ó, Bernie, porra, poxa, teu ataque foi destruidor, cara. Destruidor. Eu sou também. Eu sou também. Foi sorte, cara. Como tem menos um na força. É, não, é claro. Por que situação, hein, Bernie? Ah, se tu quiser me curar, eu vou. Se tu quiser me curar. É, só deve te curar pra tu morrer pra de novo, né? Eu volto. Mas. Eu te curo quando a gente matar esse aí da frente. Isso pra mim, isso aí é golagem. Eu tenho cuidado do da frente, mas não, deixa o da frente, vai atacar nos de trás aí. Ó, seguinte, eu vou vir até aqui. Eu tinha que ter feito o caótico nível, o caótico, né, neutro pra deixar ele se furar. Mãozinho caiu, a bola vai. Eu vou usar chicote de espinhos. Nesse filho. Nesse desgraçadinho. Verde. Se eu ataco, eu vou lutar pra contra ela porque eu quero matar logo esse mago. Eu não gosto do mago. Ok, é só clica no bolinha. Certo, verde? Em quem que você vai? Só clica, não sei qual que você vai. Que? É o Guerrilheiros. É o lá de trás. Você tem. É um ataque de magia que você imagina e vai sair? Você vai lançar da tua mão? É. Faz o ataque. Cresce, é um chicote. É uma vinheta que cresce do lado dele. Ok, ele tem o CA de mais 2 ainda. Você tem uma dificuldade pra atingir ele. Dificuldade? O que ele tem que rolar? CA 12? Não, errou no da frente. Não é CA 12, não. Se ele tem mais 12 de negócio, não acerta, não. Isso é um ataque. Como se fosse um ataque de longe. Sim, tem que rolar na... ele tem 15. Ah, então errou. Errou feio. Mas belo ataque. Errou feio e belo ataque. Orgun, cara, você viu que tá feio. Você viu um grito do. Como é que... Ô, Bernie, como é que você faz quando morre? Você grita? Você esperneia? Como é que... Ele pede de café. Minha fralda geriátrica. Você tem casta magia? Primeira atacante. Apaga, sei lá o que eles estão olhando. Censurado pra mim, mano. Ele cai, todo ensanguentado no chão. Orgun, tô contando contigo. O que tu vai fazer, cara? JJ, vou explicar o seguinte, ó. O Okrum gostou da ação que o Bumi fez. Tanto é que ele fez aquele legalzinho pro Bumi quando ele explodiu a galera. Ele tá morrendo. Orgun, quando você tá fazendo ele legalzinho, vê... só pra você interagir. Quando você tá fazendo legalzinho, você vê os cobots pular no Bernie. Tava tipo isso. Tá ligado? É muito bem, cara. Bumi? O Okrum, ele poderia ir em cima pra tentar ajudar o Bumi. Porém, o que ele tem de visão é essa xamã dos kobolds. E na cabeça do Okrum, como ele tem inteligência 7, ele acha que todo mal é nela, tá ligado? Todo mal é nela. Ou seja, ele vai correr até ela pra tentar partir essa no meio. Justo. É. Só uma pergunta. A erupção de terra é concentração? Não. Permutação. Ah, tá. Beleza. Vai andar com 1, 2, 4, 5, 6 metros, 9 metros. Chegou. Machado, nossa, tô em fúria. Manda. Larga ali o machado que eu tô em fúria. Tu tá mais 2 no dano, viu? Lembre disso. Isso. Mais 2 no dano. Não ajeitei, não, filho. Ó, tu pode usar o ataque descuidado. Vai dar vantagem pra você, mas vai dar vantagem pra ela te atacar também. Isso é um risco a se tomar, velho. Vai, ataque descuidado. O Krum tá em fúria, ele não pensa direito, não. Vai. Ixi, aí sim. Sabe como é que faz? Fogo. Ele rolou direto. 19, já tá jogando. Pega. Pior que não tem nada. JJ. 19. Pega. 19.
foi 11 de dano. Pô, 11 de dano? Pô. Nossa, mãe. Quantos ataques você tem ainda, Bruni? Oi? Não, ele só tem esse. Foi dois ataques. Bruni, você viu que quando você cortou o teu machado, cara, tu cortou o peito dela assim, tá? E você consegue ver o peito dela sair sangue negro. Não é nem sangue normal dos outros kobolds. Chorra um sangue negro. Faz um teste de destreza aí, dificuldade CD10, cara. Não. Eita. Destreza. Assim, Bonnie, você vê que o sangue negro manchou tua pele. Você não usa nenhuma armadura, né? Não, é peito aberto. Ok, só anota aí, manchado com o sangue do xamã na tua ficha. Mais tarde, saber o que acontece. Quando você é atingido por sangue negro, ela olha pra você e grita: e o Bruno tá dormindo, não vou dizer o que ela falou. Ok. Tirou bem isso aí. E ela explode. Sabe, alguém assistiu a aventura do Dragon Ball Z? Dragon Ball Z hoje? Isso, velho. Fim de semana? Ela não. Fez um estilo Goku, assim, um Kamehameha bem na tua cara, assim. Kamehameha! Sopro do dragão! E ela causou esse efeito aí enquanto eu tô colocando a magiazinha. Paralisado, né? E aí, Joaquim? Gente! Como eu tô de fúria com o assunto, tá metade isso. Faz um teste aí, Borne. Teste de quê? Força. Força com o corpo! Não, pera. Leia direito, recebeu 22 de dano de gelo. Em uma linha reta, sai um raio que atinge o alvo, congelado. Força CD12, o alvo se liberta e leva metade do dano. Vai lá. CD12, força, que é save de força. É. Você consegue se libertar e não fica paralisado. Se ficasse paralisado, acontece um monte de outra bosta lá. Só uma pergunta. O ataque pega direto, sem coisa, né? É, porque você tem o save, né? É uma habilidade, tá. Uma magia. É. Só uma coisa. Metade do dano. É causado pela fúria, que a fúria tanca. Sim. Tá, então vai ser metade da metade? É. Beleza, então, no caso é 6, isso aí. Ela faz a ação, só que bem nesse momento, algum faz um teste de perception pra nós. Alguém achou que a aventura ia ser fácil assim? Não vai ser isso, não. O Caetel também pode fazer, porque pode. O povo tá brigando. Faz o teste de perception aí pra nós, aí que eu tô em outro mapa. Não viu? Você, Carretel. 11. Carretel, tu olha e vê alguma criatura voando, cara. Alguém consegue fazer um barulho de... Eu não posso gritar aqui. Tipo, de leão. Parece uma criatura voando do céu que para bem na tua frente, Carretel. E abre uma boca. Nem fodendo. Meu Deus do céu, Berg. Corre, Berg. Cara. E uma coisa você percebe, que a criatura não tá nem aí pro Cobalt, cara. Tá na minha frente. É um grifo. Não, que mera. Tem um nome de todo tamanho. Eita. E ela faz uma baforada em cima de você. Não tem CD porque ela é só uma baforada. Só uma, né? Só uma. Ainda bem, né? O cone é de 4,5 metros, tá? Você pode fazer um DCD 15 de destreza e sofrer metade, meu amigo. De metade de 29. Metade da metade, na verdade, né? Porque é, não, é isso. Não, tudo bem. Claro, CD. Ai, tomar! Não foi. Eu tô com 14.
14 de dano. 14, 19. 15. Não, 16. Beleza. E você vê que o kobold morre todo queimado na tua frente. Ela faz esse ataque e ela levanta voo. Porque ela tem mais um movimento de voo. E ela pula pro alto e começa a bater a 9 metros de altura, não. Bem aqui. E a vez do Jorge. É, claro. Jorge, você só dá um monte de fogo pra tudo que é lado. Eu tava pensando, vou ajudar aqui o Boom, né? Então, ela tá voando ainda. Calma, ela tá voando. Você conseguiu perceber o fogo, o rugido? Acho que tá numa caverna, todo mundo escuta, tá ligado? É a hora.